alguns casos, e aceitar como natural. A gente vê uma proporção de 0,6, 1 tanto por cento das pessoas que pegam Covid morrerem em casa, porque não tem atendimento no sistema de saúde e porque não faz sentido parar. É isso que está em jogo daqui para frente. Tá? A gente adotou a quarentena cedo, nós reduzimos o número de internações e casos, a gente não teve um colapso do sistema de saúde tão cedo quanto teria se nada fosse feito pela própria projeção do Ministério da Saúde, o que é fantástico, mas a gente está deixando a peteca cair agora, abrindo mão do tempo que a gente ganhou até aqui, só que agora, nesse ponto da pandemia, é muito mais cedo que o problema vem. Relaxar lá no começo leva um tempo até os problemas acontecerem, até as infecções acontecerem. Com tantos estados, com tantas cidades com Covid agora, relaxar agora é ver o problema logo ali na frente. Tá? Então, você provavelmente vai continuar em quarentena por um bom tempo, em qualquer região dessas que está com bastante caso. Se não entrar em lockdown, e você não está entrando em quarentena em lockdown porque tem pessoas falando desse problema. Você está entrando em quarentena ou continuando em quarentena ou em lockdown porque as outras pessoas que não acreditam nisso não estão seguindo a quarentena. Tá? Então, se a quarentena é esticada, porque as pessoas não estão seguindo a quarentena. É aquela coisa, a gente podia ter adotado essa quarentena mais séria por um tempo e algumas regiões já estariam saindo. Singapura já saiu, já teve problema de novo e está voltando para dentro de casa. A Alemanha já saiu, está tendo problema de novo e logo mais vai ter que voltar para dentro de casa. A gente nem isso. O inverno está vindo aí, a gente está a caminho de não ter leito. Nessas regiões todas a gente vai ter um colapso do sistema de saúde logo mais, se seguir crescendo na taxa que a gente está vendo crescer até aqui. E a gente já está numa situação de Itália, Espanha, logo mais, de ter que escolher quem tem atendimento de saúde ou não. Espero que não a caminho de chegar na situação dos Estados Unidos, de registrar 5, 6, 7 mil mortes por dia, como eles poderiam ter registrado lá, se não tivessem parado, se não tivessem imposto uma quarentena mais séria. E como eu disse aqui, a gente não tem condições de ter uma pessoa por casa e de ter o recolhimento que eles têm.